frente, arrasta os caras que estão aqui embaixo também. Seu Moisés, faz exatamente um mês que nós estivemos aqui no calendário, né? Do NM1. De lá pra cá, mudou alguma coisa? Tá a mesma coisa. Foi a única primária que teve aqui, no dia 3, no dia passado. O que é que tá lendo aqui, né? O caminhato. Obras de recuperação aqui nessa parte do corredor do Marreco até sido contempladas com